Aí, rapaziada do Rio Pesca, aí, ó. Vem, Arthur, vem cá, Arthur, vem, Helena. Só não aí. Pode meter o dedão na boca dele, meter na boca dele. Olha lá, olha pra câmera lá, ó. Aí, ó. Olha lá. Olha aí, galera, tá. Na varinha ultralight, hein? Aguentou, hein? Eu pensei que não ia aguentar. Opa, tá me dando porrada. Eita! Tá pancado, o bicho aqui é forte. Vamos fazer a soltura pra não sacrificar o bicho.